famosos próximos ao poço.
Sua bagagem será transferida para o seu próximo voo se tiver sido etiquetada para o destino final. Passageiros com conexão ao voo internacional devem passar pelo processo de migração antes de acessar a sala de embarque. Lembre-se de se apresentar com antecipação para o seu próximo voo no portão de embarque, que pode ter sido alterado. Portanto, verifiquem as telas de informações do aeroporto.